Hari Nasional Kaira Lechana Guzmão cumprimenta Cardeal Virgílio do Carmo da Silva, Rafoensimo Consistório. Enviado especial extraordinário Presidente da República, Kaira Lechana Guzmão, cumprimenta no rato parabéns para Cardeal Virgílio do Carmo da Silva, SDB, Rafoensimo Consistório. Cerimônia nebe halau ia Igreja Basílica São Pedro Vaticano Romane, participa direita os líder mundial balung no Timor-Leste, representa os enviado especial extraordinário Presidente da República Kaira Lechana Guzmão, inclui padre, madre, no Saranesira, Husina São Ewen. Ia bibang ne Saranesira, ho contente, hadau malu, ho dehasai foto hamutu ko Kaira Lechana Guzmão, inclui seminarista, no Madre Sira. Líder nacional ne hateten antes a hus cerimônia, protocolo bolu, hode cumprimenta papa, no iha bibang ne sanan hateten ba papa katak, iha vida ne, quando la iha hamnasa, maxi tristing. Cumprimenta papa, papa nacional, admiro cara lima ne de hane. Você é homem de muito humor. E a massa, não é né? Sua santidade. Se ele aí é humor, e de lá a massa, vira nessa triste também, mas é a massa. Hoje Timor-Leste estará em atos reis em uma forma Lore Bandeira RDTL, onde há nano hino nacional, Pátria Pátria, no aquilar slogan resistência katak, Viva Timor-Leste, há muito com o líder histórico Kaira Lechana Guzmão, onde cumprimenta Cardeal Virgílio. Equipo Cobertura, Gemen.